E aí, pessoal, tudo bem? Galera, nesse vídeo vamos estar aprendendo a pintar pele morena. Então, se você quer aprender, vamos lá. Bom, galera, primeiramente, como cor base, vamos estar usando o lápis de cor chocolate. Caso se você não tiver o lápis de cor chocolate, você pode estar substituindo este lápis pelo lápis marrom. A diferença entre o lápis chocolate e o lápis de cor marrom é mínima, é praticamente a mesma tonalidade, então não faz diferença. Eu estou utilizando aqui o chocolate apenas por opção minha, mas você pode estar utilizando tranquilamente o marrom que você vai ter o mesmo efeito, pode ficar tranquilo. Então, com a ponta bem fininha, eu vou fazendo movimentos circulares, galera, aonde eu ver que há uma sombra mais extensa, você vai passando o lápis mais vezes, mas lembre-se, sem saturar o papel, sem pressionar muito o lápis de cor. Faça esse movimento mais suave possível. Agora, trocando o lápis de cor, eu venho com o preto e eu vou fazer o mesmo movimento circular, mas agora é para fazer aquela sombra projetada. No caso, esta sombra está sendo projetada pelo nariz e eu vou fazer o mesmo movimento por toda a extensão que você observar na foto de referência, que você vai passando esse lápis, ok? No caso aqui eu estou usando um lápis de cor profissional, mas galera, não tem quase diferença em questão de pigmento do lápis profissional pro lápis escolar, pelo menos no preto. A única diferença é que o profissional ele espalha um pouquinho melhor, na verdade ele espalha bem melhor. Porém, você não vai precisar espalhar o lápis aqui, então isso não vai fazer diferença. Se você tem só o preto, o escolar, faça com esse. Eu não fiz com o escolar porque o meu acabou e eu só tinha esse aí profissional, então eu não tive escolha e senão usar esse lápis. Agora, pessoal, com o lápis anterior, no caso o chocolate, eu vou fazer a passagem do preto para o marrom. No caso aqui eu vou estar fazendo degradê, então é importante que você domine bem essa técnica, porque ela vai ser utilizada aqui. E você vai continuar a passar esse lápis marrom por toda a extensão da pele, porém você não vai fazer tantas camadas, você vai fazer ela mais fraquinha, né? Nas partes mais claras e mais escuras, nas partes que você vê que precisa mais de pigmento, nas partes que batem mais sombra. Ok, até o momento já utilizamos dois lápis, o preto e o chocolate. Agora, com o canela sendo o nosso terceiro lápis, você vai passar ele por cima de toda a pintura, fazendo o mesmo movimento circular, desta forma. Basicamente é isso, a nossa pintura está praticamente completa. Se você quiser deixar assim, tá perfeita, tá lisinha, está bem homogênea. No caso aqui, eu achei que ficou um pouco amarelada demais, então só por capricho eu venho com o rosa claro e eu vou passar ele por cima de toda a pintura, fazendo o mesmo movimento de círculo. Esse rosa claro ele vai dar uma quebrada no amarelado, vai dar uma equilibrada. Mas se você quiser uma pele morena mais puxando para o amarelo, você pode deixar só com o chocolate e com canela, que fica perfeito. Aqui, pessoal, eu dei uma cortada no vídeo para fazer os olhos, porque no objetivo da nossa aula. Então, o que eu estou fazendo aqui exatamente é com o lápis preto dar uma retocada nos tons de sombra que eu já fiz com o chocolate. Então, levemente você vai passar o preto por cima para dar uma sombra um pouco mais intensa do que aquela que nós já tínhamos feito.
Agora, para fazer o outro lado do desenho, no caso a parte onde bate luz, eu vou estar utilizando somente o lápis rosa claro. Fica um contraste super bacana. Faça o mesmo movimento, movimentos circulares, sem pressa, com calma e não pressione tanto o papel. Observe bem na sua foto de referência. Agora, pessoal, para essa parte da testa, você vai estar fazendo exatamente a mesma coisa, na mesma ordem, fazendo a passagem do forte para o fraco. No caso, você vai passar o chocolate, depois o canela e depois o rosa claro. Observe atentamente o vídeo para reproduzir igual, pessoal, não tem erro. Então é isso, galera. Para homogeneizar melhor ainda, você pode estar finalizando com um blender, seja lápis incolor ou lápis branco. No caso, eu recomendo você utilizar o lápis branco, porque o lápis branco ele tem um tom amarelo natural, e como a nossa pele já é uma pele morena, ele vai mesclar melhor os tons de marrom. Eu vou estar utilizando o lápis blender branco da Faber-Castell Polychromos Profissional, porque aconteceu comigo a mesma coisa com o preto. Eu não tinha o branco escolar, então eu utilizei o branco profissional. Mas você pode utilizar o branco escolar sem problema nenhum. Então aqui, pessoal, só para recapitular nossa pintura, eu vou estar fazendo essa pequena parte do pescoço. Então, para sombras mais intensas, utilizamos o preto. Logo em seguida, o chocolate como cor base. Depois, por cima, para mesclar, o canela e depois o rosa claro. Lembrando, galera, que eu vou estar disponibilizando a imagem de referência na página do canal. O link da página está aqui na descrição do vídeo, então clica lá, curte a página e faz o download da imagem para você treinar a pintura de pele. Você pode fazer esse mesmo desenho seguindo passo a passo aqui que eu passei para vocês, beleza? Então é isso, pessoal, eu espero de verdade que essa videoaula tenha sido útil para vocês e que vocês aprenderam a pintar pele morena. Qualquer dúvida que você ainda tiver e que não foi esclarecida nesse vídeo, deixe nos comentários que eu vou estar respondendo vocês. De agora em diante eu vou estar fazendo videoaulas a cada vídeo novo que eu postar aqui no canal, mas é só daquilo que eu achar mais relevante passar para vocês, beleza? Então, para não perder nenhuma novidade, notifica seu sininho. Um abraço a todos e até a próxima.